Maísa, vem pra Maísa. Oi. Antes eu podia fazer só essa daqui pra gente encerrar? Pra encerrar. Será que eu dou conta de fazer essa música, gente? Bem lá no céu, uma luz existe, vivendo só no seu mundo triste. O seu olhar sobre a terra lançou, venho procurando por amor. Então lá vive sem de ficar sozinho, sentir na pele aquele brilho tocar, e pela lua foi se apaixonar. Luz que ganha a noite e faz o sol adormecer. Adormecer. Com meu amor, você se alegra dessa paixão. Pode ir, vocês não vão se arrepender. Com toda certeza estaremos lá um dia, né? Vamos lá comer um churrasco! Obrigado, gente. Obrigado, Maria. Obrigado, Maria. Obrigada, Fê. Obrigado. Uma salva de palmas. Fernando, Fernando Sorocaba! Beijo, gente. Obrigado. E se deixar, a gente vai. Quanto tempo aí, já? Vocês estão enjoados já, a gente pode ir embora? O que você tem pra cantar ainda? Hã? Valeu! Quer gravar? Viva do Não Guaramar! Tiago! Tiago Tobal, quero falar pra você que nós vamos fazer um DVD aqui, Maiara e Maraíza. Eu me chamo da padeira, eu me chamo da padeira, depois tem uma boa.
uma música composição sua, gente. Pra quem não sabe, a Maraísa. O meu primeiro amor me ensinou que amor não se envolve. O Ecade, a mulher que mais recebe é Ecade. Só pede pra parabéns. E mesmo quando ama, ir além da cama, não dá pra ser sócio. A conta fica cara e vai jogar na cara. E quando você fala, escolhe como é sócio. Canta São Paulo. O meu segundo amor me ensinou que só fazer amor é tudo. Ele chegou, gente, ele chegou. Já está aqui, ó. O choque foi noite. E o terceiro foi o pai da minha família. O meu pai é chegou. O mundo é de pau, desculpa de boa, igual o cabo de gente. Mas eu só tô pensando Deus feliz. Oi, Henrique! Subiu, pô! Mandar um beijo pra América Januza!
O novo agencial da Talismã. Seja bem-vindo. Uma honra ter você aqui no nosso show. Muito demais. Mandar um beijo pra dona Rosinha Jimenez, que veio comemorar seus 60 anos com a Ana Maraíza. Quem tá fazendo aniversário aí? Cadê a dona Rosinha? Parabéns. Eu te amo, me chegou.
quer na casca, me devora no cavalo, na zona de perigo. Oh,